Vovó Pig. Não interessa pra você, palhaço. Eu não quero que essa coisa feia, feia fique me olhando o dia todo. Peppa? George? Vocês acham que o meu gnomo é feio? Estão todos prontos? Não. Ok. Para! 1, 2, 3. Vai, filhão! Ai, caralho! Oh, sim, Papai Pig está um pouco gordinho. Me dê esse martelo aqui. Nani? Omae wa mou shindeiru. Faleceu. And his name is Johnson! Você é o bichão mesmo, hein, doido? Três, um, quatro, dois. A cidade da cidade. Uau! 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 Eu posso brincar de bastão e bola também? Não vai dar! A Peppa adora pular em poses de... Bosta! Todo mundo morreu! Acabou! Pai! Tá pegando fogo, bicho! Chama o bombeiro lá! Adeus! Você não se esqueceu de alguma coisa? O quê? Ah, é! Meu helicóptero! Depressa, Papai Pig! Toma a bordo! Ai, ai! Eu sei ler mapa muito bem. Você parece burro! Ei, mas é burro! Nunca vi uma pessoa burra desse jeito, cara! Nunca vi! O balão está subindo bem alto no céu. Não me diga! Mais alto, mais alto! Mais alto, mais alto! Mais alto, mais alto! Todo mundo morreu! Acabou!